Eu usava mais, assim. Antes tipo, de ficar famoso. Não, mano, quando... Eu não sei exatamente qual que... quando foi que eu fiquei famoso. Qual que é a... É uma linha muito tênue, né, entre ser famoso porra, e não. Porra, e tu é novo assim. Pra caralho. Isso é muito sim. louco, cara. É, tenho 21 anos, né? Tenho 21 sim. anos. Bem novo, cara, pra chegar nesse porra. Patamar de sucesso aí que você pode chegou. Pode crer. Pô... Você deve ter ficado um pouco maluco, eu imagino. Sim. Sim. Sim, mano, é... Sei lá, é... Ah, eu não sei. Eu fico imaginando o Justin Bieber, assim. Não, ele deve... Outro bagulho. Bom, ele assim. Ficou maluco, com certeza. Mas com certeza, cada um na sua pegada, assim, né? Com certeza eu, pô, fiquei maluco em alguns pontos, assim, na minha vida. Mas eu busco, pô, faço terapia demais, assim. Feito muita terapia. Tenho... Isso é importante pra caralho. Eu falo pra esse cara aqui toda hora, essa porra. É que minha mãe é psicóloga, entendeu? Ah, é? Aí você já aí abomina, falei, né? Desde criança. É quando você vê a cozinha, fala né? Isso. Pode crer, mano. É, a gente aí tem essa versão contra a mãe, cara, às vezes, né? O cara fica falando essa porra da mãe dele aqui, assim. Não, mas eu entendo. A gente tem uma certa aversão aos pais. Tipo, meio que um bagulho natural, inconsciente, assim, né? É tipo, um bagulho mó zoado. Eu sempre achei isso.